tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal, a Ana por aqui, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo. Gente, hoje eu venho aqui, né, mais um dia na produção dos 7 tapetinhos, né, e uma passadeira. Venho aqui mostrando pra vocês como que tá essa produção aqui, tá? Hoje é quinta-feira, né, agora é umas 3h30 da tarde. De manhã eu estava resolvendo algumas coisas, né, eu fui pegar no crochê hoje, né, à tarde, agora à tarde. Mas eu já tô dando uma boa adiantada aqui e quero terminar hoje ainda esses tapetinhos pra fazer entrega amanhã, né, essa semana ainda, tá bom? Eu vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês aqui como que tá o andamento dessa encomenda. Então, vamos lá ver? Olha, gente, como que tá aqui o andamento da encomenda. Estou aqui no quinto tapetinho já. Ó, essa daqui é a passadeira. Aí eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco tapetinhos, né? Cinco. Do pequeno, estou no sexto tapetinho aqui, ó. Olha só, gente, produzindo aqui o sexto tapete. Tive que pegar um cone aqui, gente, do meu estoque. Eu não ia abrir, mas tive que pegar porque o meu cone cru acabou. E para bater com essa cor aqui, eu tinha uma outra cor cru, mas não bateu a mesma cor, né? Era uma cor cru mais apagada, mais forte, quer dizer, era uma cor cru mais forte. E o único tom que se aproximou foi esse daqui, gente, ó, do Barbantes d'Horta. E eu tive que abrir o cone, mas só foi esse mesmo, não vou abrir mais nenhum, né? As outras encomendas eu tenho, né, barbante pra produzir aqui. E aí, gente, olha só, enroscou aqui, peraí, na minha cadeira. E aí eu tô na produção aqui do sexto tapetinho, falta só mais um. E aí depois eu vim passar a cor cru aqui, né, a cor café com leite nela todinha. E depois vou finalizar com a cor cru. Tá bom? Então, esse foi o início do vídeo aqui pra mostrar pra vocês como que tá aqui o andamento, né? Tô no sexto tapetinho aqui, graças a Deus, terminando já. E aí, eu venho mostrando pra vocês no próximo, né? Na próxima parte do vídeo, venho mostrando pra vocês ele prontinho, tá bom, gente? Então, vou dar continuidade aqui e eu venho mostrando aqui pra vocês. Oi, gente, voltei aqui pra mostrar pra vocês, consegui finalizar aqui todas as peças. Olha aqui, gente. Todas, tá aqui os 7 tapetinhos e a passadeira tá aqui embaixo, ó. Eu vou abrir pra vocês aqui todos os tapetes, né, eles são iguais. Só muda que a passadeira é maior, né, os tapetinhos são os médios. Mas eu vou mostrar todos abertos agora pra vocês. E falar pra vocês que deu um trabalhinho, gente. Confesso pra vocês, deu trabalho, mas graças a Deus tá concluído aqui, né. Quando queremos conquistar algo, né, a gente tem que lutar mesmo, né. Tem que trabalhar bastante pra conseguir aí chegar no nosso objetivo, né? Então, tô bem feliz aqui com o resultado dessas peças. E vou abrir todas aqui pra vocês, gente. Ficaram lindas. Vou passar aqui pra vocês o peso, né? A medida e o valor de venda. Olha, gente, abri um tapetinho aqui pra mostrar pra vocês. Que lindo que ficou, né? Eu não tenho o costume de fazer esse modelo, mas eu amei, gente. Eu achei que eu não ia acertar. Porque eu falei pra vocês que eu ia procurar videoaula, né? Só que eu vi através de uma foto, né, que a cliente me enviou. E aí eu vou passar agora pra vocês, ó, a medida, o peso. E vou passar pra vocês também depois a quantidade de peso de todas as peças que tá aqui, tá bom? Eu tive bastante imprevisto pra produzir essa encomenda, né. Parei várias vezes pra arrumar a casa, né, os filhos em casa também, que eles ficam no mesmo horário, né, estudam no mesmo horário. E ficou bem difícil, gente, pra produzir essa produção aqui. Ela atrasou bastante, mas graças a Deus eu consegui finalizar, né? Vocês que são crocheteiras aí me entendem, né? Que tem bastante imprevisto, mas a gente tem que focar, né, gente, no nosso trabalho. Ele ficou na medida de 63 centímetros de comprimento por 47 de largura, né? Aí eu utilizei aqui o fio 8, né? Foi todo no fio 8, nas cores cor cru e café com leite, tá, gente? Está tendo alguns cortes no vídeo, gente, porque tá tendo bastante barulho por aqui, tá bom? Mas relevem aí, vamos no que é mais importante aqui no vídeo, né? E o preço desse tapetinho aqui, né, eu vendi cada tapetinho por R$25. Eu fiz um desconto pra ela, né, porque ela pegou bastante quantidade. Ficou 7 tapetinhos iguais a esse e uma passadeira. Agora, gente, eu vou falar pra vocês aqui o peso. Esse tapete, ele ficou pesando... Deixa eu ver aqui que eu anotei. Ele ficou pesando... 375 gramas, tá? Cada tapetinho desse, na medida de 57 de largura, tá? Agora eu vou abrir aqui a passadeira pra vocês e no final abrir todos os tapetes pra vocês verem essa linda produção.
abrir aqui a passadeira. Olha só que linda, gente. Esse modelo aqui é maravilhoso, né? Ele é um modelo aí bem conhecido aí na internet. Eu não tinha feito ainda esse modelinho. Ele ficou, gente, essa passadeira aqui medindo 1,20m por 47 de largura, tá? Feita toda no fio 8 também, cor cru e café com leite. E falar pra vocês aqui o peso, né? Ela ficou pesando 679 gramas. Agora eu vou abrir aqui todos os tapetinhos, né? E colocar aqui pra vocês verem como ficou lindo, gente, essa produção. Coloquei aqui todas as peças juntinhas aqui. E olha que linda que ficou essa produção. 7 tapetes e uma passadeira, né? Cada tapetinho eu vendi a R$ 25,00. E a passadeira eu vendi a 80, tá? E aí, gente, falar pra vocês aqui a quantidade, né, de barbante que eu gastei aqui pra produzir todas essas peças aqui foi 3 kg e 304 gramas, tá? Foi tudo isso de barbante, né? Mais de 3 kg aí. Cada tapetinho a R$ 25,00. O valor total, né, dessas peças aqui foi R$ 265,00. Mas eu dei um desconto pra ela, né? Ela perguntou se teria como fazer um precinho melhor, devido à quantidade de peças que ela pegou. E aí eu dei um descontinho aí pra ela, então eu deixei por R$ 255. E foi uma mega produção, maravilhosa, né? Eu acho que eu já falei tudo pra vocês, né? O preço, o peso de cada peça e o valor total. Então foi essa aí, gente, a minha produção. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né? Valeu o trabalho, valeu o esforço, graças a Deus concluí essa encomenda e vai vir mais encomendas aí, eu vou mostrando pra vocês, né, dando dicas e tudo mais. Então vai acompanhando aí, se você não deixou o like, deixa o seu like, se inscreva aí embaixo, né, aproveita já, se inscreve pra você não perder os próximos vídeos e a gente, né, se encontra no próximo vídeo. Um grande beijo, fiquem com Deus, tchau, tchau!